Olá pessoal, bom dia, tudo bem com todos vocês? Em primeiro lugar, dizer que nós estamos com muitas saudades, né? E não vemos a hora de voltar para a escola. E agora nós vamos começar com mais uma semana de atividades. Isso, e a nossa semana vai ser muito especial. Nós iríamos começar agora os preparativos para nossa festa junina na escola. Mas como isso não vai acontecer esse ano, infelizmente, nós vamos fazer a nossa comemoração pelos vídeos. E agora vamos começar a apresentar algumas atividades relacionadas com a festa junina. Bom, e hoje então nós vamos fazer uma fogueira, vamos confeccionar uma fogueira. Vamos lá? Bom, então pessoal, vocês viram, né? Vocês vão pegar uma cartolina, vão colocar a mãozinha dos nossos pequenos. Se vocês não tiverem tinta em casa, não tem problema. Vocês vão colocando a mãozinha deles e vão fazendo contorno com uma canetinha, com lápis, qualquer coisa, tá bom? E depois aqui na parte de baixo, nós colocamos ponta de lápis. Nós fomos apontando o lápis e fomos jogando aqui. Vocês também podem fazer com qualquer coisa. Nós colocamos um pedacinho de madeiras, né? E colocamos um restinho de lápis. Se tiver um papelzinho marrom, pica o papelzinho, cola, aí fica a critério de vocês. Então, pessoal, a nossa atividade de hoje foi essa. Espero muito que vocês tenham gostado. Na quarta-feira vai ser uma outra atividade também relacionada com a festa junina. E lembrando o seguinte, amanhã nós iremos pedir novamente, mas quem já conseguir ir guardando aqueles rolinhos de papel higiênico, né, que sobra às vezes, ele joga fora, nós vamos utilizar ele essa semana. Então quem já tiver pode ir guardando, que ele vai ser muito útil pra gente, tá bom? Bom, pessoal, então por hoje é só e até quarta, se Deus quiser, tá bom? Beijinhos, tchau! Tchau!